Meu nome é Luiz Fernando Reis, sou responsável pelo site matematicamuitofácil.com. Nosso endereço está aqui, ó, no alto do vídeo. Perfeito? Então, gente, então você que é concursando, está se preparando, né, para o Enem, para vestibulares, escolas técnicas e militares, né? Você que está no ensino médio ou mesmo no ensino fundamental, gente, você que está se preparando para um concurso público, não deixe de conhecer o nosso site, o nosso matematicamuitofácil.com. São mais de 300 páginas num site totalmente gratuito, onde você vai ficar livre para estudar o tempo que você achar necessário. Perfeito, gente? Então fica um conselho. Coloque o nosso site, né, entre os seus favoritos. Eu até não estou chamando de site, já prefiro chamar atualmente de portal, né? O nosso portal tem mais de 320 páginas de conteúdo do ensino fundamental. Aritmética, álgebra, geometria e análise estão lá muito bem explicadinho e eu tenho certeza que lhe será muito útil, né? Você que está estudando, está se preparando para um concurso. Perfeito? Então, gente, gostaria também de convidar os amigos a conhecerem, claro, né, essa nossa videoaula aqui, ó, http://www.dailymotion.com/matematica-muito-fácil. Tem um Mzinho no final, perfeito? Tá certo, gente? Era de MMF e acabou que eles cortaram o MMF, ficou apenas o M. Matemática Muito Fácil. M. Tá bom? Então, gente, no portal Dailymotion, em que nós temos mais de 1.540 videoaulas, perfeito? Então, é um espaço também, claro, gratuito, né? O portal que nós estamos atualmente, né, colocando nossas videoaulas. Perfeito, gente? Então, eu estou apresentando a vocês essa nossa próxima videoaula. Espero que os amigos gostem, compreendam, né? Usem os comentários, caso apareça alguma dúvida, se você tiver um exercício e puder, né, e quiser enviar para nós dentro das possibilidades, então nós procuraremos resolver. Perfeito? Então, gente, então ficam dois convites. O nosso site, matematicamuitofácil.com, perfeito? E também o nosso portal no Dailymotion, onde nós postamos as nossas videoaulas. Gente, é isso aí, obrigado, boa videoaula e até uma próxima. Retornando com nossas resoluções de questões de concurso, nós estamos fazendo questões envolvendo o assunto porcentagem, né? E vamos fazer agora uma questão dos Correios, uma questão maravilhosa, sem dúvida nenhuma, né? Dessa série de porcentagem é a questão mais difícil que eu farei. Ela não é fácil, ela não é imediata. Essa questão me deu um trabalhozinho para fazer, parei para pensar e fiz, refiz, para chegar na resposta. Ela não é tão imediata assim, não. Vamos lá? Diz assim, ó. Certo objeto foi comprado por R$ 324,00. Por quanto deve ser vendido a fim de proporcionar um prejuízo de 8% sobre o preço de venda? Né? A gente para pensar, peraí, ah, tanto assim, então o preço de custo é 92%? Não. É, seria, parece, né? Mas claro que não é, gente. Houve um prejuízo. Tá certo? Esse preço, esse objeto foi vendido por um preço menor que 324. Vamos começar a raciocinar? Quer ver só? Se chamarmos de V, o preço de venda, vê se a gente não pode escrever isso. Qual é, o que é prejuízo? Concorda que prejuízo foi o preço que eu paguei menos o preço que eu vendi? Concorda comigo? Foi em dinheiro, né? Foi o prejuízo que eu tive. Tá certo? 324 menos o preço de venda. Isso é prejuízo. Concorda? Eu vendi por menos. Vamos dizer, se eu tiver vendido por 320, né? Eu tive um prejuízo de R$ 4. Então, isso é prejuízo. O preço que eu comprei menos o preço que eu vendi. Tá certo? E o problema nos fala, né, que esse prejuízo, ele vale o quê? 8% do preço da venda. 8% do preço da venda. Ou seja, 324 menos o preço de venda V é igual a 8% do preço de venda V. Tá certo? Vê se não é. Então, eu escreveria assim, ó, 324 menos V é igual a 8%. Ó, 8% de V. 8 V sobre 100. Tá certo? Vamos ver o que dá isso aqui. Ó, 324, vou deixar ele sozinho e vou levar esse menos V lá para o outro lado, né? Lembrando que 8 centésimos de V é o mesmo que 0,08 V. Tá certo? Esse V vai para o outro lado, vai ficar assim, ó, 324 é igual a V mais 0,08 V. Ou seja, 1 V mais 0,08 V é igual a 1,08 V. Olha lá, 324 é igual a 1,08 V. Tá certo? Então, quem é o meu V, então, né? Quem será o meu V? Meu V é igual a 324, o preço de venda, sobre 1,08. E isso nos leva a que resultado? Olha lá, V é igual a R$ 300. Eu vendi esse objeto por R$ 300.
Tá certo? Aí você fala, mas peraí, mas como é que pode? Como é que foi? Vamos ver se tá certo, vamos verificar. Olha só, gente, quem é 8% de R$ 300? É fácil, né, gente? 8% de R$ 300, isso dá 8 vezes 3, 24. Né? E esses dois zerinhos eu cortei com 1%. 8 vezes 3 dá R$ 24. Tá certo? Olha só, eu não comprei 324. Se eu diminuir 324 de 300, né, que foi o preço que eu acabei de descobrir que eu vendi lá, 324 menos 300 dá 24, que é justamente o 8% do preço de venda, R$ 300. Tá bom? Resposta correta, R$ 300. Sem dúvida, uma questão muito bonita. Muito bonita, sem dúvida nenhuma, uma questão realmente muito bonita. Quem lhes falou foi o professor Luiz Fernando Reis. Obrigado aos amigos pelo carinho, pela atenção, né, nas visualizações de nossas videoaulas. E é isso aí. Até a nossa próxima videoaula. Muito obrigado pela visualização de nossa videoaula. Quem lhes falou foi o professor Luiz Fernando Reis, responsável pelo site matematicamuitofacil.com. Aqui no alto, olha aqui, ó, aparece o endereço do nosso site, tá bom? É o nosso portal, não é isso? São mais de 320 páginas focadas, né, especializadas no ensino fundamental. Perfeito? Então você que é concursando, gente, não deixa de conhecer o nosso site. Realmente vale a pena. E também vou fazer mais um convite e convidar os amigos, né, para que conheçam o nosso portal de videoaulas. São mais de 1.540 videoaulas no Dailymotion. Perfeito? Nosso endereço está aqui embaixo, olha aqui, marcadinho aqui nesse fundo marrom, tá certo? Ó, www.dailymotion.com. Matemática muito fácil. M. Tem um Mzinho lá no final. M, claro, de matemática, tá bom? Fica o convite, gente. Ambos são gratuitos, tanto o nosso site, o matematicamuitofacil.com, quanto o nosso portal, né, quanto nossas videoaulas, nosso canal, no portal Dailymotion. Gente, é isso aí, obrigado. Continuem conosco, prestigiem nossas videoaulas. Muito obrigado de coração. Até lá.